para quem entrar lá no site Chumbos Matador, ok? Chumbos Matador, ou diretamente no WhatsApp com a Sandra e comprar R$ 100 de chumbo, ou seja, qualquer aquisição de R$ 100, você vai adquirir um cupom que vai te dar direito a concorrer a esta caçadora aqui, com cano de 24 polegadas, 450cc. Só não acompanha a luneta e o bipé, que são meus, pessoal, meu. Mas você vai receber essa máquina aqui que a gente vai começar a fazer vídeos para vocês, tá bom? Essa aqui é o produto definitivo. Então entra lá nos Chumbos Matador e adquira lá o seu chumbo, que você vai conseguir concorrer aqui ao cupom, né? Vai conseguir concorrer aqui à caçadora tradicional. Lembrando que são 100 números, ou seja, a hora que atingir 100 números, a gente vai fazer o sorteio online ideal, lá na, como é que chama? Lá naquele negocinho de bingo. E depois a gente vai fazer uma rifa, tá? Também dessa daqui para os últimos retardatários, vai ser só de 10 a 20 números, dependendo da quantidade de pessoas que desejarem, né? O mínimo é 10 números, tá bom? E o máximo é 20, ou seja, quem for lá e comprar rapidinho vai concorrer àquela dali também. Hoje nós vamos falar um pouquinho a respeito da caçadora tradicional, que está aqui, ó. Esse aqui é o produto definitivo, é o que a maioria está recebendo. Quem recebeu um pouquinho diferente é porque pagou mais barato, tá bom? Adquiriu ela mais barata. Hoje ela é vendida com essa coronha, é vendida com um ajuste de mola na mão e é vendida com um handguard, tá? Quem recebeu sem esses acessórios, lembre, você pagou mais barato, tá bom? Vamos lá então aqui agora ao que interessa. Vamos lá? Bom, essa arma é muito simples de você utilizar. Hoje ela tem o cilindro de 450cc, uma válvula de alto fluxo, tá bom? Ajuste mola aqui e tem primeiro e segundo estágio, ok? Vamos lá. Primeiro estágio, segundo estágio de potência, tá? E você pode ajustar a mola então. Mas vamos falar detalhe por detalhe da arma. Vou trazer a câmera mais fácil, vou trazer a câmera mais perto e vou falar item por item, tá? Mas uma coisa eu vou mostrar antecipadamente. Quando você recebe essa arma nova, ela vai com a válvula toda fechada, tá? A válvula aqui toda fechada, e ela funciona com a válvula fechada. E você deve comprar chumbos, por exemplo, vou dar um exemplo, ou Gamo Pro Hunter, ou JSP 18 grains, ou JSB de 25 grains. São chumbos excelentes para você fazer o ajuste da sua luneta ou fazer o ajuste de potência. Então, são chumbos que eu recomendo para quem deseja fazer o primeiro ajuste nela. E você deve sim atirar bastante com ela da maneira que é enviada, né? Enche ela até 250 bar e usa até 200 bar, ou seja, de 250 até 200 bar você vai usar o segundo estágio. De 200 bar até 100 bar você vai usar o primeiro estágio, tá? Por que eu estou falando isso? Para você dar bastante tiro, ajustar a sua luneta e amaciar a arma, vamos dizer assim, ou seja, porque ela vai nova, né? Ela vai, é tudo ferro isso aqui, é tudo alumínio, é latão, é aço carbono, então é tudo justo. Então, para você criar algumas folgas nela e ela funcionar mais lisa, mais amaciada, dê lá, compra uma latinha do chumbo Pro Magnum, que é um Pro Magnum, é o Pro Magnum também serve, ou Pro Hunter, que são chumbos que ela gosta muito, tá? E você atira ela em baixa potência, ou seja, regula a mola para baixa potência e atira até você definir o ponto da sua luneta, coisa parecida. Depois, uns 200 tiros, aí você começa a testar chumbos pesados, tá bom? É um dos maiores erros que eu estou vendo aqui, que as pessoas compram essa arma, principalmente para caça pesada, ser caça de médios e grandes animais, já compra ela para colocar, tirar chumbo pesado. Primeiro, chumbo pesado é caro. Segundo, que não é todo chumbo pesado que ela aceita, tá? Não é todo chumbo pesado que ela aceita. Então, primeiro você começa com chumbos leves, amacia a arma, regula a luneta dela, depois você vai para os chumbos pesados, ok? A maioria que tem feito isso está se dando muito bem. Quem já parte direto para o chumbo pesado começa a ter problema de agrupamento e às vezes critica a arma sem saber realmente se é o chumbo adequado para ela ou não. Porque nós temos três modelos de cano, então cada cano aceita mais ou menos um tipo de chumbo, ok? Vamos lá então começar aqui um ajuste muito fácil, que é um dos ajustes principais dela, que é o ajuste de gatilho, tá? O primeiro ajuste de gatilho funciona assim, ó, você coloca em máxima potência aqui, tá? Ajustado em máxima,
pega uma chave Allen, coloca-se aqui atrás e tem aqui um parafuso de ajuste do gatilho. E você vai girando ela até ela disparar sozinha, tá? Vou deixar até aberto o bicho aqui para vocês verem que ela vai disparar sozinha. Ó. Ok? Disparou sozinha, apertando o sistema aqui, o ajuste gatilho. Como é feito agora para você fazer ela não disparar sozinha? Você vai dar duas voltas ao contrário. Você estava apertando e você solta duas voltas. Tá? Uma, duas. Ok? Está na máxima sensibilidade do gatilho. O gatilho está sensível ao extremo. É responsabilidade de cada atirador fazer esse ajuste da maneira que desejar. Porém, se ela dispara sozinha, com certeza você fez o ajuste errado. Então, deu duas voltas ao contrário. Vamos lá para vocês verem. Ó. O primeiro estágio, ficou levinho o gatilho. Segundo estágio, fechar. Ó, o gatilho está sensível, ok? A gente manda ela com gatilho duro, tá? O gatilho vai original daqui duro. Então, quer deixar o gatilho sensível, é assim que faz o ajuste. Ou seja, disparou sozinha, dá duas voltas completas ao contrário, que ele vai ficar sensível. Se ele der uma volta só, vai ficar muito sensível e responsabilidade do atirador. Prestem bem atenção no que eu vou falar agora para vocês. Quando você deixa o gatilho sensível, com ela assim desarmada, você não consegue acionar a trava. A trava não vai para lado nenhum, tá? Nem aberto, nem fechado, ok? Não vai para lado nenhum. Quando o gatilho está na posição sensível, tá? Ó, tô tentando mexer aqui na trava, não vai para lado nenhum, ok? Mas você arma ela, a trava de segurança funciona, tá? Então, ó, trava está aqui, vou puxar o gatilho, ó. Puxei o gatilho. Não disparou. Destravei ela. Ok? Então, a trava de segurança, atenção, a trava de segurança, quando você ajusta o gatilho para sensibilidade, ela só vai funcionar, tá? Só vai funcionar quando você estiver com ela armada. Lembrando que muitas pessoas me perguntam, quanto tempo posso deixar a carabina armada? Lembrando que isso aqui é uma mola helicoidal, se você deixar muitos dias armada, um, dois, três dias, ela vai cansar. Então, ou seja, pode armar ela, você pode colocar o chumbo, puxa-se o gatilho e deixa ela com o chumbo ali para quem caça em espera. Essa é uma grande pergunta da maioria. Tá? Ah, apareceu a caça lá na espera, arma ela, puxa e faz o seu disparo. Tá? Lembrando, essas coisas vai de atirador para atirador, tá bom? Cada atirador tem uma mania, cada atirador tem um gosto. Eu nunca coloco o chumbo se realmente eu não for atirar, porque você pode esquecer o chumbo dentro do cano, tá? E não é responsabilidade nossa isso. Ou seja, cada atirador usa da maneira que quiser, porém, isso é vendido só para maior de 18 anos. Ou seja, a responsabilidade é sua e não nossa, ok? Colocou chumbo, ferrou. Coloque esse chumbo só quando vai atirar, tá? Eu não aconselho ninguém colocar chumbo, só se for realmente atirar. Pessoal, quando o parafuso aqui atrás está todo solto, você consegue acionar a trava de segurança mesmo ela desarmada, tá? E aí você não consegue armar. Você pode fazer força aqui que você não consegue armar. Ou seja, quando o gatilho, o parafuso do gatilho está solto, você não consegue armar ela, ok? Se você travou ela aqui, se ela estiver travada, você vai fazer uma força, e ela não vai armar, tá bom? Ela só vai armar se estiver destravada, tá? Você viu que ela tem dois sistemas, ou seja, se você deixar o gatilho totalmente sensível, ela arma normalmente, tá? Arma normalmente, aí a trava de segurança funciona. Se estiver todo solto, você não consegue nem armar
dá um gatilho e fica bem duro mesmo. Então essas são as lições principais que é bom a gente falar a respeito do gatilho, ok? Vamos falar agora do ajuste de mola. Retirei o cano. Puxa o gatilho, sai a mola e o martelo, tá? Esse martelo é o martelo da caçadora mais que eu estou aproveitando testar também na caçadora tradicional. Mas vamos lá, ó. Ajuste de mola, pessoal. Hoje você faz com a mão, tá? Quando você recebe ela, que é o ideal para você regular a luneta, você fazer os seus primeiros tiros, você vai receber ela na potência fraca. Ela vai estar aqui, ó. Tá bom? Ela vai estar aqui, um dedo abaixo do cano aqui, o martelo vai estar um dedo abaixo do cano. Essa é a potência fraca, ou seja, é a potência que você deve usar para fazer a calibração da sua luneta, a potência que você deve ajustar a sua arma, tá? Com o tempo, quando você tiver experiente na arma, que é um dos erros assim, que a pessoa ela não conhece a arma e já quer atirar na máxima da máxima, eu nunca vi ninguém aprender a andar de bicicleta correndo, né? Geralmente você pega a sua bicicletinha, vai aprender a andar, você anda no seu quintal devagarzinho, pede alguém para te empurrar, coisa parecida, né? Depois você começa até a empinar a bicicleta, né? Depois você sabe mexer com ela. Então a mesma coisa acontece com essa arma. Quando ela vai, a gente manda ela para você atirar com chumbos leves, na potência mínima, para você calibrar a luneta, para você ajustar ela, depois que você pula para as médias e altas potências, tá? Então vai assim. Como é feito o ajuste? Tá aqui, se quiser aumentar a potência dela no máximo, não tem problema. Você vai pegar aqui, ó, tá vendo? Tô girando aqui e a mola e o martelo tá indo pra frente. Eu, Cleverson, gosto de usar ela na boca do cano. Tá vendo aqui, ó? O martelo tá na boca do cano. E você precisa estar com a mola e o martelo para você fazer esse ajuste, tá? Então aqui, ó, tá bem ajustadinho. Vocês viram que chega até aqui o final. Se você quiser colocar na máxima, você não vai conseguir, porque ó, ele tem um limite. Ó, só vai aparecer um dedo aqui. Então, para quem quer tampar a unha, como antigamente, que tinha parafuso, para quem deseja tampar a unha, que nem os primeiros vídeos que eu fiz, vai ter que deixar a mola solta aqui. Né? Ó, pra você ver aqui, ó, vou tentar aqui, ó. Aí já ficou bambo aqui, ó. Ó. Agora que vai começar a tampar um, mas a mola ficou solta. Por que que nós fizemos isso? Para limitar a arma em 100 joules com chumbo leve, tá? Para limitar um chumbo leve em 100 joules. Porque com chumbo pesado ela vai passar de 100 joules. Isso é uma coisa que a gente resolveu fazer para que a válvula e o martelo, tudo tem uma vida útil muito maior, tá? Então com essa regulagem aqui, mesmo que você coloque na máxima, que é essa máxima aqui que ela aceita, ó, é a máxima que ela aceita, é a maior vida útil da mola, do martelo, do briche, do percursor. Então quer passar, quer andar com, quer colocar força da força, fazer tudo, não tem problema. Só que já não é responsabilidade nossa, né? Então, ou seja, o ajuste depende de você, o gasto de ar depende de você, o desgaste prematuro depende de você, a gente já não é responsável por isso. Então a gente limitou a arma em chumbo de 1 grama em 100 joules, tá? Que é o que dá, tá 420 metros por segundo. E se quiser usar chumbos mais pesados, vai dar mais. Então limitamos esse ajuste aqui, tá bom? Porque antes a pessoa colocava na máxima da máxima tudo, abria a válvula, colocava o martelo na máxima, colocava pesado. E quando tinha um desgaste prematuro, acaba vindo reclamar com a gente falou assim, vamos limitar tudo, que assim nós não temos a dor de cabeça da pessoa. Mesmo que a pessoa coloque na máxima aqui, nós sabemos que não vai passar do limite que a arma foi desenvolvida, tá? Mas vamos voltar aqui, porque o que eu gosto é aqui na boquinha do cano aqui, é o que eu gosto, vamos colocar aqui de volta, tá? Tá longo esse vídeo, né? Mas é assim mesmo. Puxa o gatilho, ela vai e você vai colocar aqui. Vamos falar aqui um pouquinho do cilindro. Esse aqui é um cilindro de 300 bar de pressão, ou seja, ele resiste a 300 bar de pressão, um cilindro em alumínio e é um cilindro realmente até pesado. Aqui é a nossa válvula de alto fluxo,
Tá? Tem um manômetro desse lado, esse manômetro está marcado em MPa, mas pode ser em outros detalhes também. Pode ser em PSI, pode ser em bar. Está aqui em MPa. 25 é o máximo que você deve usar nessa válvula. Essa válvula é uma válvula de alto fluxo. Aqui tem a rosca que você vai utilizar para roscar no frame da caçadora. E esse aqui é uma contraporca. Quando você decidir que o cilindro vai ficar assim, você aperta essa porca e ela fica firme. Em cima do frame aqui tem um parafuso que você vai pegar bem aqui nessa parte onde não tem rosca para dar mais uma firmeza ainda, tá? O percursor é um percursor de 6 mm aqui interno e 8 mm aqui fora. A coronha é feita em ABS, tá? Vou retirar ela para vocês verem que é muito simples retirar essa coronha. Solta esse parafuso aqui, ó. Ela já está solta, tá? A que vocês estão recebendo é mais leve ainda porque ela é vazada aqui atrás. A que vocês estão recebendo, ela é mais leve ainda, porque ela é vazada aqui atrás, não perde a resistência. Então é essa coronha que vocês estão recebendo e vocês vão ver que é bem simples de você colocar. Colocou aqui, você pode fazer o aperto, tá? Ó. Gostaria de falar uma curiosidade para vocês. Apesar do cilindro parecer iguais, eles não são. Tem cilindros que tem 61 mm de diâmetro e tem cilindros que tem 60 mm de diâmetro, ou seja, são mais estreitos, mas é só um pouquinho. Quando esses cilindros são mais estreitos, essa coronha é necessário colocar um calço aqui dentro, que é feito com fita, é bem fininha essa fita, é colocada aqui dentro desse calço para dar aperto. Por quê? Se você Essa aqui, por exemplo, essa coronha é uma coronha de 61 mm. Se eu colocar no cilindro de 60, ela fica jogando, mesmo dando todo o aperto aqui, tá? Mesmo apertando tudo. Então é necessário colocar um calço para fazer isso, tá? Para que ela dê aperto. É uma característica do cilindro chinês, tá? É engraçado, você compra 20 cilindros, um tem diâmetro diferente do outro, tá? Então a gente tem que fazer isso, adotar uma medida padrão para que dê certo, tá? Desse lado aqui é o bico de encher, é um gate rápido. Alguns acompanham essa tampinha, outros não. Isso aqui geralmente se perde. Não sei como é que se perde, mas se perde, tá? Mas esse aqui é só para proteger um pouquinho, mas no final das contas você acaba nem usando no final. O bico de encher, engate rápido, manômetro aqui desse lado. Vou mostrar aqui como que é essa válvula por dentro, tá? Isso aqui é uma outra válvula, é a válvula da caçadora mais, mas é a mesma válvula. Ó. A diferença aqui da tradicional, ela é mais comprida da caçadora mais. Ela é mais curta, tá? Por que que essa aqui é mais comprida? Por causa do frame da caçadora tradicional. Então, o frame da caçadora tradicional, ele é mais, tem o rabo de andorinha que a gente chama, então tem que ser mais comprido. Mas é a mesma válvula, pode ver que a diferença é só o comprimento. Vou gostaria de falar o seguinte: nós temos aqui essa torneira que você abre para sair mais ar ou fecha para sair menos ar, tá? Nós mandamos sempre toda fechada aqui, tá? Toda fechada. Porque o ajuste ideal é o ajuste que vai te dar melhor rendimento e uma melhor força. Se você abrir aqui, você pode abrir 3, 4 voltas aqui, se você quiser, só vai gastar ar à toa, tá? Por que que nós colocamos isso aqui? Porque nós utilizamos também essa mesma válvula para o calibre 9 mm. Então, o calibre 9 mm, nós precisamos de uma saída de ar maior. Então você vem aqui e solta, tá? Então, para quem utiliza o calibre 9 mm, tá vendo aqui? Só muda o percursor, tá? Só muda o percursor aqui, o percursor é um pouco mais grosso, mas a saída também é de 6 mm, igual aqui, né? Só que aí a quantidade de ar liberado para 9 mm é regulada aqui, tá? Então a gente solta aqui. Existe também a possibilidade de você aumentar o rendimento do seu cilindro. Coloca-se um parafuso aqui M8. Coloca aqui nessa rosca aqui e você vai restringir a saída de ar aumentando a quantidade de disparos, tá? Perde energia, perde força, mas você vai conseguir dar muito mais tiro. Para quem gosta de caçar pomba, dar tiro à toa, dar tiro na latinha, pode restringir aqui para que você tenha mais rendimento e vai ficar forte do mesmo jeito, vai ficar com uma força de 40 joules. É muita força, tá? Você não vai achar carabina de PCP, vai achar carabina de PCP no mercado e que não atinge 40 joules. Um detalhe que eu gostaria de dizer para vocês:
Cilindros, sempre você tem que abrir eles para limpar, é normal. Tem que limpar sempre o cilindro para evitar que tenha ferrugem ou coisa parecida. E sempre tem que passar uma graxinha aqui, ó. Pode ser graxa de silicone, né? Graxa de molibdênio, qualquer graxa que não vai explodir cilindro, não vai explodir nada. Por quê? Com o tempo, quando ficar com muito ar aqui dentro desse cilindro, se você não passar essa graxa, ele solda. Você não consegue tirar essa válvula de jeito nenhum, tá? Você precisa de uma ferramenta especial para sacar essa válvula. Então sempre passa graxa em tudo quanto é rosca. Passa graxa aqui, aqui também tem uma rosca. Passa graxa, aqui passa graxa, aqui passa graxa, tá? Aqui mesmo no percursor você pode colocar graxa ou óleo, tá? Não explode cilindro, não tem nenhum dano. Você pode colocar aqui porque graxa não vai explodir. Se fosse um óleo combustível, estaria, né? Por exemplo, o diesel, o querosene, tá aí, mas graxa e óleo mesmo de motor não explode não. Pode colocar aqui que não dá nada, tá? Pode pôr aqui, colocar ali para ficar mais fácil depois você retirar, fazer manutenção. Deve-se fazer revisão sempre, limpeza sempre em cilindros, tá bom? Porque a água, quando você manda pela bomba manual ou pelo compressor, manda água pro cilindro. Não adianta colocar filtro que não resolve, tá? Pode colocar do jeito que você quiser, que vai mandar de todo o jeito mesmo, ok? Então vamos lá agora para outros detalhes. Pessoal, vamos falar aqui agora do supressor sobre cano da caçadora, tá? É muito simples de retirar. O cano é preso no supressor por esses dois parafusos, então você não deve mexer nesses dois parafusos, porque é o que prende o cano aqui, ok? Então deixa dois parafusos aqui. Vou passar na medida para vocês daqui até aqui, que é a medida correta, tá? Caso algum dia você solte os dois parafusos para fazer algum tipo de manutenção mais severa ou coisa parecida, você precisa saber onde está. Bom, o normal, tá, é 23 centímetros e meio. Daqui até na boca do cano são 23 centímetros e meio, tá? Regulagem de baixa potência, tá? É 18 centímetros, ok? Essa é de baixa potência. De máxima, você pode usar até aqui, tá bom? Máxima você pode usar até aqui. E a de baixa é isso aqui, ó, 18 centímetros daqui até aqui. São duas contraporcas. Você ajustou, você aperta uma contra a outra, tá? Vamos desmontar o supressor. Supressor nunca desmonta por aqui, tá? Nunca desmonta por aqui. Você desmonta por aqui, ó. Ok? Pessoal, passar a graxa. Pode passar a graxa aqui, ó, tá? Nesse pedaço aqui, porque esse aqui vai roscado no frame. Fica fácil de você tirar o cano depois. Não passa a graxa aqui, não, porque senão vai ficar muito liso para você fazer o ajuste. Isso aqui tem que ficar bem preso, então evita passar graxa nesse pedaço aqui. Passa aqui, tá? Ó, vamos soltar. Ó, soltou, olha só, tem uma mola ali dentro, ok? Ó, vocês podem ver que aqui tem graxa, ó, para ficar fácil de soltar, ó. Tirei. Essa aqui é a ponteira. Essa ponteira aqui é para evitar vibração no cano, na ponta do cano. Então ele vai ficar dentro do supressor aqui, ó, onde vem aqui, ó. Esse aqui é o cano de 24 polegadas, tá? Então evita-se que vibre o cano, porque o cano vai ficar preso por aqui e lá pelo briche, vai ficar preso em três pontos. Aqui, aqui e lá no bridge. Então esse cano não vibra. Então, para tirar esse pedacinho aqui é tão facinho, ó. Ok? Então é liso dessa parte aqui. Essa parte aqui é lisa e aqui tem uma rosca, tá? Então você pode fazer esse ajuste aqui. Se o seu cano for de 19 polegadas, por exemplo, for menor, você vai ter que inverter. Você tem que colocar aqui assim, ó, tá? Se o seu cano for de 19 polegadas, de 20 polegadas, você inverte, coloca dessa maneira assim, tá? Mas como esse cano aqui é de 24, é colocado vestindo, tá? Porque o cano é bem longo mesmo, então você tem que colocar vestindo a parte lisa. Aí você vem aqui e coloca, ó, beleza? Tá aqui o cano montado. Vamos ver dentro, ó. Mola, é
uma mola comprida, bem macia, tá? Bem macia, para dar compressão nos abafadores, ó. Essa arma é constituída em 3, 4 abafadores. Lembrando que esse abafador aqui tem um ressalto para colocar a mola. Então, esse aqui tem que colocar a mola e aqui também tem um ressalto aqui, ó. Então aí ele vai comprimir bem alinhadinho mesmo, tá? Então o supressor ele vai assim, vem uma arruela, vem outro abafador, vem outra arruela, vem outro abafador, vem outra arruela, tá? E vem outro abafador, vem dessa maneira assim, tá? Olha só, agora eu vou colocar aqui para vocês verem, ó, o tanto que essa mola comprime aqui dentro, ó. Tá vendo? Ó, ela fica bem comprimida mesmo. Se você desejar envelopar essa mola aqui, você fala assim, não, vou envelopar essa mola, fica melhor ainda. Lembrando, isso aqui é uma mola macia, mas com o tempo ela vai se deformar também, tá? Não tem problema não. É, temos umas outras molas, aquela de aço carbono mais resistente, que a gente também usa também, mas a maioria está indo desse jeito aqui, tá? Para colocar o hand guard aqui, o hand guard solta de novo aqui o cano, tá? Sempre passa graxa nas roscas, por favor, não deixa de passar onde tiver rosca, passar graxa para ficar fácil de tirar e colocar. Particularmente, pessoal, eu acho essa arma aqui, a tradicional, mais bonita sem esse hand guard, tá? Eu acho mais bonito. Mas para colocar acessórios, né? Para colocar acessórios, é claro que o hand guard serve muito bem. Coloca-se o hand guard assim. Que o que mantém o hand guard preso é esse calço aqui, tá? E aí tem esse calço aqui, ele vai ficar preso, tá bom? Ó. Ó, prendeu a handguard, prendeu o cano, alinha o handguard, tá? Tem um parafusinho aqui no handguard, você dá o aperto aqui no handguard, ó. Apertei o parafusinho, o handguard já não mexe mais, ok? A arma está montada, pronta. Tudo tranquilo, as chaves são padrões, só são 3 chaves Allen que você vai usar. Você não vai usar nenhum outro tipo de chave para mexer nela, tá tudo alinhado, tá pronta, tá? Essa telha que tá aqui, nós só vamos disponibilizar quando acabar essa telha chinesa, tá? Essa telha aqui é a telha chinesa, é o que vocês estão recebendo. Quando a gente acabar o estoque dessa telha, nós vamos mandar a telha nacional, que é muito mais... é, desenhada aqui para ela. Muita gente não sabe usar essa telha, chama-se foregrip. Bem aqui onde é o parafuso, você tem que apertar, aperta para ela abrir, tá? Aperta para fechar. Se você fazer força para ela abrir, ela estraga. E a gente sabe que estragou porque fica a marca aqui que a pessoa puxou. Porque com o tempo, se você fizer errado, ela vai ficar caída assim. Ele vai falar assim, ah, minha telha não funciona mais. Não é que não funciona, você estragou a sua telha. Essa telha tem que apertar o parafuso e fazer o ajuste, ó, ela trava aqui, ó. Você pode puxar que ela não vai, tá? Então, é assim que funciona essa telha, tá? Ela fica aqui e fica bem bacana mesmo também. E ela é bem anatômica. Essa daqui é protótipo, é a única que eu estou tendo e é da Caçadora Mais. A hora que terminar ela, a gente vai colocar em produção a telha original da Caçadora, tá? Essa arma é uma arma de fácil customização, aceita muita peça, aceita peça demais de conta, aceita vários canos, várias customizações, vários cilindros, aceita muita customização. É, eu sei que muita gente gosta de mexer nela, ela se tornou um brinquedo de gente grande, ou seja, para mim ela é... eu tenho várias armas, é a arma que eu mais mexo nela. Não é porque a gente vende ela, não, é porque eu gosto dela mesmo. E ela ajuda a gente a aprender muita coisa, a entender muita coisa numa PCP. Depois que você entende PCP, você não quer saber de outra arma, porque você consegue extrair muita precisão, consegue extrair muita força. E o mais bacana dessa arma é você deixar ela
do seu gosto, né? Você deixar ela do jeito que você quer, da maneira que você quer. Então a caçadora tem essa vantagem, e a vantagem da caçadora é que todas as peças são muito simples de você colocar, muito simples de você tirar, não existe muitas dificuldades, não. A gente reduz ao máximo as peças dela, a gente melhora ao máximo que a gente pode fazer. E tá aí, a arma top pra caramba, tá? E tá aqui na fraquinha, vocês viram que eu coloquei na fraquinha, deixei ela na fraquinha. É uma arma que gela em alta potência 420 metros por segundo, em alta potência, com chumbo de 1 grama. Em baixa potência gela 900 fps, ou seja, 900 fps vai dar quanto? Vai dar 300 e poucos metros por segundo com chumbo de 1 grama. É uma arma que rende muito tiro com um cilindro chinês. Eu já cheguei a dar 200 tiros com ela, tá? De boa precisão, com chumbo de 1 grama, com uma redução mínima. Então uma arma que ela veio aí para atender a todos que gostam de armas de ar comprimido, principalmente aquele que gosta de mexer na arma. Eu sei que tem várias armas tops aí no mercado, eu sei que tem armas com magazine, armas com filé, né? Mas são armas que você não consegue mexer nela, você não tem aquela predisposição de você deixar com a sua cara. Por exemplo, tem muita coisa que, se você quiser tirar ela, para tirar o supressor, tirar handguard, tirar um monte de coisa, ela fica extremamente leve e também fica precisa. E você pode trocar muitos tipos de cano, muitos acessórios. Então, eu hoje no mercado, eu acho que é a arma que mais aceita customização. Eu acho que não tem nenhuma outra no mercado que aceite tanta customização igual a caçadora, tá? Quem desejar concorrer a essa caçadora aqui, no sorteio dela, da cano de 24 polegadas, esse cano é um cano que atira slug. Se você deseja concorrer a essa caçadora aqui, que está aqui comigo, basta acessar o site Chumbos Matador ou mesmo com a Sandra, comprar o seu chumbo até 100 reais e você vai ganhar um cupom para concorrer a ela. Logo que a gente acabar esse sorteio dessa daqui, a gente vai fazer o sorteio de uma caçadora a mais, tá? Ela ainda está em fase de adaptação, fase de melhorias, mas logo a gente vai começar a fazer vídeos aí para vocês também na caçadora a mais. Vocês vão perguntar o preço, é a mesma coisa que a tradicional, o que muda é gosto, ou seja, tem gente que gosta dessa, tem gente que vai gostar daquela, tá? Então a questão aí é gosto, preço praticamente é a mesma coisa, porque muitas peças são iguais, tá? É isso aí, muito obrigado e até a próxima, valeu!